Sejam muito bem-vindos, amados consultores. É uma grande honra tê-los aqui conosco nesse treinamento especial, que é uma continuação daquele primeiro treinamento, e o título dessa é Minha Família no Templo. Na primeira parte nós falamos alguma coisa sobre as novidades associadas a Templo História da Família, novas ferramentas. Agora, nessa continuação, nós vamos entrar em mais detalhes. Nós vamos aprender um pouco mais sobre as ferramentas que estão disponíveis para que vocês, como consultores, ajudem os membros a terem sucesso. O Elder Irwin falou o seguinte: quando foram batizados, ele está falando de nós, né? Seus antepassados colocaram suas esperanças em vocês. Talvez depois de séculos tenham se alegrado por ver um de seus descendentes fazer o convênio de encontrá-los e oferecer-lhes a liberdade. Quando voltarem a se encontrar, verão a gratidão ou a terrível decepção nos olhos deles. O coração deles está ligado a vocês. Vocês têm as esperanças deles nas mãos. Forte, não é? Muito forte e real. E fácil da gente imaginar isso acontecendo, né? Como é que eu vou me portar se eu chegar na frente de um familiar meu, que de repente eu sabia que eu podia até com uma ferramenta simples como o livreto ter ajudado e não fiz por uma razão ou por outra? Essa é a realidade que nós temos hoje, que vocês como consultores vão nos ajudar a mudar. 95% dos nossos avós, pensem nisso, os pais dos nossos pais, 95% deles não têm as ordenanças realizadas. Parece triste e absurdo, mas talvez entre nós aqui, se nós formos pesquisar, a gente vai descobrir. Uai, eu pensei que já tinham feito ordenança pelos meus avós, mas não foram feitas. E eles estão, às vezes, ansiosos, aguardando que nós façamos. Por favor, vamos mudar essa realidade. Vamos fazer com que todos aqueles que estão à nossa volta, que podem nos passar informação, o façam. Por meio de conversas, nós conseguimos facilmente descobrir em que situação que está a ordenança deles. Tenho o desejo de continuar a frequentar o templo e fazer o trabalho por meus parentes. Porque a experiência com minha avó foi maravilhosa. Foi algo inigualável. E sentir a presença do Senhor em sua casa foi como saber o que é literalmente a casa do Pai Celestial, que seu Espírito está lá. Não apenas seu Espírito, mas que Ele está lá literalmente nos acompanhando. Eu não sabia que já poderia fazer o batismo por minha avó, porque eu não havia perguntado. Então, no dia que nós fomos ao templo, o irmão para quem eu dei o cartão me disse que nós já podíamos fazer o trabalho naquela hora. Então, me deram o nome e eu pude fazer o trabalho por ela. Quando entrei na pia batismal e disseram o nome da minha avó, senti como se ela tivesse aceitado o trabalho que foi feito por ela. Naquele momento, senti que valeu a pena esperar. Foi um belo sentimento, porque no momento em que eles me confirmaram por ela, senti o quanto tinha ajudado a minha avó. Sei que a ajudei muito. Sei que esse trabalho é verdadeiro. Sei que o trabalho do templo é verdadeiro e que realmente une as famílias. Sei que o templo é um lugar maravilhoso. Sei que fui apenas algumas vezes fazer o trabalho, mas sei que as pessoas podem ser unidas para sempre. Este é verdadeiramente um trabalho de amor por nossos antepassados. Muito bem. Uma vez que nós compreendamos que é tão fácil chegar num membro e perguntar para ele: olha, você já realizou as ordenanças por todos os avós? E talvez ele vai saber, e talvez não. De qualquer forma, eu tenho ocasião ali de ajudá-lo a caminhar, seja para ajudá-lo com os avós e dali em diante, ou para descobrir, porque às vezes a pessoa não sabe. Foi o que ela comentou, não foi? Por que ela não fazia? Eu não sabia que já podia fazer as ordenanças por minha avó. Quando ela descobriu, ela fez. Então, nisso que nós vamos falar agora em detalhes, desse ponto em diante. Nós falamos sobre o livreto Minha Família, histórias que nos unem,
o papel que ele tem. Nós comentamos que ele nos leva a três passos fundamentais, que são, primeiro de tudo, a conversa, não é? Nós falamos agora sobre perguntar, e isso também refere a histórias. Nós vamos obter informações, as quais nós, posteriormente, através da função ajudante, que é o segundo tópico, nós vamos conseguir lançar essas informações dos membros no sistema. Então nós retiramos aqui, que é parte da nossa responsabilidade, preservamos no sistema, por meio de digitar essas informações. Uma vez que elas estão ali, nós podemos imprimir um gráfico, que é um gráfico que nós chamamos de gráfico interativo em LEC. É lindo esse gráfico. E esses irmãos, eles vão ter uma lembrança do esforço deles, como disse a mocinha ali, valendo a pena, né? A espera e o trabalho que foi realizado valendo a pena. Após o que nós ajudamos com o passo de levar ao templo, para que a pessoa frequente o templo, é preciso que nós reservemos as ordenanças, imprimamos uma solicitação de ordenança, que finalmente entregamos ao membro, que por sua vez vai e realiza a ordenança, ou se numa eventualidade ele ou ela não possa ir por alguma razão, ele pode pedir a algum membro da ala ou algum membro da família que faça isso. Então nós vamos falar em detalhes sobre esses pontos. Primeiro, na introdução ao livreto, conversar. Nós temos dito que saber um dado genealógico pode até trazer algum interesse, mas eu convidar o espírito por meio de incentivar a pessoa a conversar é algo que está bem no cabeçalho, na abertura do livreto, e que é crucial. Nós convidamos o Espírito do Senhor e invocamos o Espírito de Elias, que é uma manifestação do Espírito Santo, ao contar histórias, ao relembrar os efeitos que a vida de um de nossos familiares tiveram na nossa vida. Então, uma sugestão e um convite que eu gostaria de fazer para vocês agora, consultores amados. Que tal se nas próximas 4 semanas nós próprios pudéssemos nos tornar testemunhas do Espírito de Elias, fazendo reuniões familiares, nas quais nós vamos seguir aquilo que nós estamos ensinando, né? Nós vamos pegar a nossa família e vamos conversar com eles sobre algum dos nossos familiares que estão aqui no livreto. Vocês conseguem imaginar o sentimento que vai ser isso? Porque você ouvir durante 4 semanas histórias que a tua mãe vai contar, o teu pai, talvez um irmão, quem quer que seja na tua família, sobre um indivíduo que está aqui. E aí vocês vão poder registrar isso, convidando o Espírito de Elias para estar na vida de vocês, posteriormente levar para que o trabalho no templo seja realizado. Uma outra coisa importante que talvez nós não pensamos, porque talvez alguns de vocês pensaram, né? Bom, é fácil quando você tem tempo. Só que ninguém tem tempo hoje em dia, né? Está todo mundo correndo. Mas e no domingo, o que eu faço? Ih, eu tenho uma reunião, tenho um monte de coisa. Mas uma das maneiras de eu honrar o dia do Senhor, guardá-lo, é conversando com a minha família. Eu posso usar os domingos para fazer isso. É uma outra lição e convite que eu faço com vocês. Nós ajudamos os membros a preencherem o livreto, e aqui é importante fazer uma distinção entre preencher e completar, né? Por quê? Porque nós colocamos preencher e não completar. Porque eu não preciso esperar completar todas as pessoas que estão no livreto para levar cada um daqueles indivíduos para receber as bênçãos do templo. Por consequência, eu começo comigo mesmo, né? Pertence a quem esse livro? Coloco lá logo na abertura do livro o meu nome, até porque senão acontece como já aconteceu com algumas pessoas que eu conheço, que acabaram doando o livreto para alguém, né? Porque não viram nada escrito aqui, entregaram um livro já começado a preencher. E a partir disso, eu começo a colocar as informações minhas próprias e interfiro com como as pessoas vão saber sobre mim, não é? No futuro, como é que eu vou ser conhecido? E depois a sequência das pessoas que estão ali, pai, avô, bisavô, perfazendo as nossas 4 gerações completas. Eu coloco o nome e busco uma foto dessa pessoa para eu poder deixar um legado. Imagina que fantástico para as pessoas que vão vir depois, né? Seja encontrar o livreto ou então depois um sistema. Lógico, nós queremos que isso fique preservado, que ele veja quem que é a pessoa sobre quem nós contamos as histórias. E depois, uma vez que nós temos colocado nome, foto e história, aí nós podemos colocar ali, ó, acrescentado no Family Search, quando ou nós próprios ou um consultor que nos ajude lance essas informações. Mas nós sugerimos que ninguém coloque essa marquinha de que já lançou se não tiver conseguido achar a história, pelo menos, tá bom? Porque às vezes você não vai conseguir a foto. Mas não é para colocar só aqui embaixo, vir só para a parte
debaixo das datas e locais e achar que já está tudo certinho, pronto, ticou. Lógico que nós queremos levar essa pessoa para o templo, mas lembrem, o propósito aqui é convidar o espírito de Elias e gerar um legado que vai ficar para depois. Então nós queremos que comece com fotos e histórias, ou histórias e fotos, né? E aí dali em diante o processo vai se tornar prazeroso. Uma vez que nós conseguimos essas informações, vocês como consultores vão fazer algo que vai deixar os membros da Dala e ramo de vocês felicíssimos. Porque alguns não têm acesso ao computador e tem uma grande quantidade de pessoas que não querem ter acesso ao computador. E eles não precisam, porque vocês foram preparados para isso. Vocês vão ajudar digitando, inserindo as informações que estão no livreto dentro do sistema que chama Árvore Familiar. Então aqui tem algo interessante que eu queria pontuar. Quando nós vamos para aquela parte de conversar, nós temos ali um herói nessa fase. Sabe quem que é o herói? É a pessoa que tem mais informação. Quem que tem mais informação quando a gente está conversando com a família? Quem tem mais memória? Isso. São as pessoas de mais idade, né? E elas gostam de contar as histórias ou não? Quanto mais idade você vai tendo, mais você gosta de contar a história e mais gosta de ser ouvido, não é? É uma necessidade. Até porque a memória lá do passado, ela geralmente permanece, mas você vai ficando com a memória de curto prazo mais curta, né? Então eles vão lembrando das histórias. Então eles são os heróis nessa parte de conversar, não é? Mas quando chega aqui na parte de digitar, quem que é o herói para digitar, entrar as informações? São vocês. Os consultores são os heróis porque eles têm a capacidade, o talento, a informação, o treinamento para lançar aquelas informações que foram obtidas. E dessa maneira eles podem ajudar a chegar ao propósito final, que é preservar e ajudar essas pessoas a terem a bênção de saber e de garantir que os filhos e netos saibam quem são essas pessoas sobre as quais elas têm falado. Para isso nós temos a função ajudante. Essa função permite que eu, sem ter a tua senha, consiga acessar a tua árvore. Então eu consigo entrar na árvore de qualquer membro com essa função ajudante e tudo que eu fizer ali na árvore do membro conta para ele. Na verdade, eu só estou sendo o braço dele. Eu estou na árvore dele, mas não conta para mim. O que eu processar ali dentro vai ser contado para ele. Primeira coisa que eu preciso para usar a função ajudante, eu preciso do número de registro de membro. Número de membro. Onde é que eu acho o número de membro, geralmente? Isso. Tem recomendação, né? Eu já vi algumas recomendações que não foi colocado, seja por uma razão ou por outra, né? Mas aqui geralmente tem. E se eu não achar aqui, então? Se por acaso não está? Muito bem. Então, se eu não achar, eu vou poder falar com o secretário e é crucial que eu consiga isso para poder entrar nessa parte aqui, ó. Que é aqui a partir da minha árvore e mais uma vez aquela analogia do banquinho que eu faço. Eu tenho que estar subindo o banquinho para conseguir levantar alguém, né? Então eu entro na minha árvore, aqui é a minha árvore, tá bom? E essa visualização eu coloquei de propósito aqui porque é uma visualização nova, tá vendo que legal? Vocês conseguem ver em formato que nós chamamos de retrato. Ali você vê as fotos, vê onde está faltando foto, né? Ali vocês estão vendo meu vô Antônio, que eu falei várias histórias sobre ele nos últimos dias aí, não é? E a minha avó alta, que era indinha, dá para ver que ela era índia ou não? Então olha lá, muito bem. Vocês viram que aqui no canto tem ajudar os outros? Muito bem. Então é ali mesmo que eu preciso clicar como consultor, uma vez que eu estou na minha árvore, para poder acessar a árvore de qualquer outro membro. Uma vez que eu clique ali, essas são as informações que eu preciso para poder efetivamente entrar na árvore da pessoa. Eu vou precisar do nome e sobrenome, simples assim, a data de nascimento, e aqui é importante que seja a data de nascimento que está registrada no sistema da igreja, porque é o caso da minha mãe, né? Ela está registrada em outubro, e na verdade, se você... na verdade, o contrário, nós comemoramos o nascimento dela em outubro, mas ela está registrada na igreja na data que está na certidão dela, que é novembro. Porque meu avô teve 14 filhos, 12 sobreviveram, né? Então quando ele levava logo uns 3, 4 nomes, né? Quando ele ia no cartório, ele registrava logo uns 3. Isso aqui quando foi mesmo? Foi 12 de outubro, não, foi novembro, na verdade. Aí ficou na dúvida, né? Mas de qualquer forma, então ali é a data de nascimento conforme está registrada. E o número de ajudante. O número de ajudante nada mais é do que os 5 últimos dígitos do número de membro da pessoa. Que eu posso encontrar aqui ou pegando com o secretário, como vocês bem lembraram, tá bom? Então, 5 últimos dígitos. Ele pode ser alterado, o sistema te permite alterar hoje, mas por padrão, são os 5 últimos dígitos.
fica fácil de você conseguir assim, não é? É só isso que eu preciso para conseguir essa mágica que é entrar no sistema. A segunda opção é criar uma conta. Então aqui também, na mesma parte de entrar no sistema, quando você clica nela, você vai ver essa telinha inicial, na qual você coloca o nome de usuário e senha, se você já tem, ou vocês podem ver aqui no canto superior, crie uma conta. Uma vez que eu clico ali, eu sou levado a uma rotinazinha, aqui ela está de propósito inteira, para vocês verem como ela é curta. Eu vou dar um zoom para vocês verem, mas olha, não gasta 3 minutos. Se vocês forem lentos como eu, vocês são mais rápidos, então vocês vão ser mais rápidos do que isso, é super simples. Nome e sobrenome, ou nomes e sobrenomes, meu nome composto, por exemplo, então, Fábio Luiz Falcão Lucas, né? Nomes, sobrenomes. Nome de usuário, aqui tem um macetezinho que eu quero passar para vocês, e vocês, por favor, passem para frente, né? Pessoal, chama aqui, que nome que eu coloco aqui para não esquecer? Por que não colocar o nome do teu e-mail, né? Então, vocês vão ajudar um monte de jovenzinho, né? Então, tem lá a mocinha, que, né, o e-mail dela é gatinhasude, né? Arroba alguma coisa. Então, se eu colocar aqui nome de usuário gatinhasude, ela não vai esquecer, né? Então, você só lembra, ó, é o teu nome do e-mail, tá bom? Seja jovem ou quem quer que seja. E aí, vocês peçam para eles criarem uma senha que vão lembrar também, porque entra aqui uma outra instrução. Eu não crio conta para ninguém, mas eu ajudo os membros a criarem. Por quê? Como que eu ajudo? Eu vou ajudar alguém que eu sei que vai acessar depois. Porque se eu estou em dúvida se a pessoa vai acessar ou não, eu tenho que fazer dois testes, né? Qual o primeiro teste? Você acessa a tua conta de e-mail pelo menos uma vez por semana? Sim. Pô, então você já está conectado, né? Então já é um bom teste. Pode ter uma conta sim. Vai fazer uso dela. E o segundo teste é, você é capaz de criar conta sozinho? Eu estou te ajudando, porque eu estou te incentivando, mas se eu não te ajudasse, você conseguiria? Não conseguiria. Então não precisa criar conta. Por que não precisa criar conta? Porque você vai criar uma conta para alguém que não vai usar. E você não precisa. Por quê? Porque essa é uma nova de grande alegria. Cada um de nós, como membros da igreja, temos uma árvore familiar associada ao nosso número de membro, independente de ter conta suja ou não. Então, por isso que os membros não precisam, que nós falamos, não precisam tocar no computador mais. Ele não precisa ter uma conta suja. Ele já tem a sua árvore associada ao seu número de membro. Por consequência, nós criamos conta para alguém que vai se beneficiar, ou seja, que vai acessar depois, que vai contribuir sem precisar depender de outra pessoa. Mas se ela vai depender, não precisa ter conta, não. Eu coloco para elas informações como consultor, tá bom? Claro isso? Olha lá. O e-mail, é importante a pessoa colocar um e-mail que ela vai usar, ou um que ela tenha certeza que está ativo, né? Porque na hora que você vai estar criando a conta que coloca um e-mail que a pessoa nem sabe se existe, ela não consegue confirmar depois. Depois, sexo, país, data de nascimento, mais uma vez a data de registro, se é um membro. E ali você vai informar se você é membro ou não. Por quê? Um não membro da igreja, ele também pode ter conta. Pode e deve. Eu quero que todos os meus primos tenham conta no Family Search. Por quê? Porque tudo que eles lançarem na árvore familiar deles, está na minha árvore também, é minha árvore, né? Então eu quero que eles tenham. A diferença única e exclusiva é, se ele não coloca o número de membro ali, ou seja, se ele coloca que ele não é membro, ele não, por consequência, não vai ter o número de membro associado e não vai ver as ordenanças, nem processar as ordenanças. Não vê nem processa. Se eu sou membro, eu tenho que colocar o número de membro. Se eu sou membro e não sei o meu número de membro, não estou com minha recomendação, não sei que dá para pegar na recomendação, estou longe do secretário a hora que estou abrindo a conta, eu abro do mesmo jeito. Só que depois o sistema me permite lançar essa informação, porque se eu não lançar, não vou conseguir ver nem processar nada relativo ao templo. E aí, por fim, concordo com as informações. Eu expliquei para vocês em detalhes, mas como, mais uma vez, demora alguns minutos, é rapidinho para você criar. Você digita aquele código que está ali e já está lá dentro. Para isso, agora você consegue digitar as informações de um membro, porque você já consegue, seja por meio da função ajudante ou por meio de ter uma conta agora um membro, né? Você consegue pegar o livreto dele e, mais uma vez, eu espero ele completar o livreto para fazer isso. Eu faço a cada nome que ele lançar aqui, eu incentivo a me passar. Bom, tá aqui, ó. Acabei de colocar o nome do meu avô. Você pode, por gentileza, lançar no sistema para mim? Ótimo, tá aqui. Lanço. E eu vou pegar e seguir a cor, tá vendo? Tá a cor certinho lá.
Então eu sei muito bem de quem eu estou falando, porque eu sigo pelas cores e também no canto ali, nós temos aquele iconezinho que lembra um gráfico, no qual eu tenho um mapa, né, de qual geração específica eu estou lançando. Então o sistema diretamente ligado ao que está no livreto. Olha lá os nomes, as datas, exatamente como está ali. Legal, né? E o mais importante é que, nesse ponto em específico, ele já contou a história, já sentiu o espírito, os dados ali de baixo vieram naturalmente, não tem trauma, não tem preocupação nenhuma de que precisa aposentar para fazer. Qualquer um consegue fazer. Aqui são as separadas cores, as cores distintas de cada um dos blocos, né? Pais, avós e bisavós e suas respectivas cores, para a gente poder saber como lançar no sistema. Uma vez que nós lançamos essas informações do livreto, então, vai nos tomar alguns minutos, você vai receber essa notificaçãozinha, né? Obrigado por ter lançado as informações, e você é convidado a ir para a árvore familiar. Leve-me para a árvore, ali embaixo, tá vendo? Ele te informa também que você pode agora acrescentar fotos e histórias, porque tem fotos ali, histórias, né? Vocês viram que nessa primeira parte nós lançamos só as informações da parte de cima e de baixo. Mas a partir desse ponto, agora eu consigo lançar as fotos e histórias, tá bom? Então vocês como consultores precisam saber disso para poder seguir essa parte. Como que eu faço para lançar foto? Dentro da minha árvore, mais uma vez, eu consigo entrar como ajudante, ou se eu estiver dentro da árvore da pessoa, como é o caso aqui, estou imaginando que já estou na árvore da pessoa, eu vou ali dentro de recordações, lá em cima. Vocês vão ver que tem, né, a árvore familiar, recordações, pesquisar templo. Vou em recordações, quando eu clico lá, olha o menuzinho que aparece. Consigo colocar fotos, histórias, documentos, pessoas, álbuns e fazer localização, inclusive de fotos. Então posso colocar lá, Honorato Marinho Falcão, e vejo quantas pessoas no universo de árvores e de fotos lançaram alguma informação. E se eu estou falando de fotos especificamente, posso achar fotos que alguém tenha lançado dele, por exemplo. Tá bom? Então, muito simples, né? De dentro da árvore, eu consigo fazer isso. Dito isto, próximo passo, imprimir o gráfico em leque. O gráfico em leque, eu falei que ele é interativo, e a razão pela qual ele é interativo é porque quando você vê aquela formação que vocês estão vendo ali, né, que é bonitona, com você lá embaixo na parte central, e depois expandindo, né? Inclusive tem você, seu cônjuge e filhos. E aí para cima, pais, avós e tudo, vai abrindo. Uma coisa interessante é que você consegue ver onde está faltando coisa. E a outra é que você consegue clicar no nome de uma pessoa e colocá-la na parte central. Então você pode ter o leque de cada uma das pessoas que estão na tua árvore. Ou seja, ele fica no centro e abre os pais dele, avós dele, cônjuge, filhos. A mesma coisa que parece contigo, você consegue fazer. Lembra que eu falei das visualizações? Essa visualização é a que nós chamamos de normal. Tá vendo lá do canto esquerdo, ó? Na exibição normal, tem aquela de retrato que eu mostrei para vocês com as fotinhos, né? E tem a do gráfico em leque, que é a terceira opção. Estão vendo que tem uns iconezinhos em cima ali, ó? Setinha com templo? Isso quer dizer sorriso no rosto do consultor e da família, né? Porque ali quer dizer que está prontinho para receber a ordenação do templo. O que eu tenho que fazer é simplesmente clicar em cima e processar o nome. Tá bom? Bom, para imprimir o gráfico, que é o tema dessa nossa parte, eu clico lá em gráfico em leque, como mostrado ali abaixo, e aí aparece me mostrando onde estão os espaços onde eu vou focalizar agora nas minhas histórias, né? Então lá, ali eu vi que no Severino José da Mota tem um espacinho ali, e eu vou conversar com quem para descobrir quem são os pais dele ou quem está faltando lá. E assim eu vou expandir meu gráfico e deixá-lo bonito. Para o membro já é uma alegria ter isso aqui. Por quê? Porque ele consegue agora com esse gráfico chegar no primo de repente e falar: primo, o que eu estou fazendo? E mostra o gráfico. Que legal, o que é isso? Nunca vi nada parecido. Ah, isso aqui é a história da nossa família. É mesmo, olha aqui, ó. Tem o tio avô, tem não sei o quê. E aqui eu trouxe inclusive para vocês porque está faltando informação. Você notou aqui, ó, no ramo da tua família, eu não tenho essa informação. Mas peraí, tá na mão aqui, ó. Tem foto? Tem. Tá. Então a gente consegue colaborar. E eu consigo inclusive publicar nas redes sociais. Consigo capturar isso e consigo publicar nas redes sociais. Para isso eu simplesmente clico ali, ó. Viram aquele iconezinho que apareceu do lado esquerdo? Que é uma impressorazinha, né? Eu clico lá
E ele vai me mostrar, então, essa visualização que vocês devem ter notado que é maior do que a anterior. Ela me fornece ainda mais ramos para cima. Ou seja, mais completa. E ali eu consigo focalizar nos meus esforços em áreas onde estão com brechas maiores, né? Depois eu venho aqui no canto direito, olha lá. Aquele iconezinho é o da impressorinha. Clico ali, prontinho, mandei para a impressora, né? Tá resolvida a parte de impressão para eu entregar para o membro. E se eu quiser, tá vendo o iconezinho do lado ali, que é um disquetinho, né? É de gravar. Eu posso gravar isso, gerar um PDF, alguma coisa assim. E posso distribuir isso nas mídias sociais, mandar para os familiares. É uma coisa muito legal para você iniciar uma conversa sobre as informações que estão faltando ainda. Dito isto, agora eu vou para a parte de reservar as ordenanças para o templo. Uma vez que eu já consegui acessar, já consegui seja entrar como ajudante ou criar a árvore para a pessoa, ajudá-la a lançar as informações, as fotos, as histórias, eu preciso agora que essa pessoa já está sentindo o espírito de Elias, já está sendo uma testemunha desse espírito doce, ajudá-la a completar o processo, que é reservar a ordenança para levar o nome dessa pessoa ao templo. Para isso, eu simplesmente clico naquele iconezinho, como eu comentei anteriormente para vocês, que é a setinha e o templinho do lado, né? Setinha verde e o templo. Quando eu clico nessa parte, eu sou levado a esse local que é o local de reserva de ordenanças. E ali ele aparece, está vendo? O nome da pessoa, em cujo iconezinho eu cliquei, e aparecem as ordenanças que estão disponíveis para reserva. Vocês vão ver que tem um certo ponto onde ele tem inclusive uma legenda por cores, e aí você vai saber o que cada uma dessas cores significa. No caso aqui é azul, está dizendo que está pronto para ser impresso, mas que ainda não está impresso. Então eu selecionei o nome dele ali do lado, né? O cliquezinho lá para marcar o nome dele, e aí eu dou continuar. Feito isso, eu tenho que vir aqui na parte do templo, lá em cima, tá vendo? Porque quando você sai daquela parte de reservar, ele vai sumir e voltar para essa tela de novo aqui. E aí muita gente se perde ali, ele fala, opa, peraí, será que eu fiz uma coisa errada, né? Não, você fez certo. Mas é que agora ele só reservou. Reservar é colocar aquela família, aquela pessoa, na verdade, ou família, porque às vezes você vai conseguir reservar mais de uma coisa dentro do mesmo ramo. Digamos que você clicou ali no nome do marido, mas a esposa também não tem ordenança, o sistema já vai te indicar que você já pode fazer pelos dois e pelos filhos, de repente. Né? Mas eles vão para ali, ó, para dentro de templo. Aquele iconezinho vermelhinho com um asterisco dentro, que tem em cima do templo ali, significa que já tem ordenanças prontas para você, já tem oportunidades para você mandar. Então toda vez que você vir ali, também um sorrisão no rosto, né? É só clicar em cima e você vai ter a alegria, às vezes, de entrar no sistema e ver que alguém, por ter indexado e conferido ou alguém ter lançado a informação, você tem ordenanças prontinhas para fazer. Várias vezes eu tive essa alegria já de entrar ali e o sistema ter colocado informações ou alguém ter colocado que estão prontas, né? Seja membro ou não membro, se lançou e é da tua família, você é comunicado. Cliquei em templo, o que acontece? Aparece essa parte que é para dar impressão da solicitação de ordenança. Agora aqui eu pergunto, vocês estão vendo alguma coisa escrita em imprimir aí ou não? Tá bonitão lá, né? Mas cadê? Como é que eu imprimo? Eu pergunto isso porque, na verdade, está ali a instrução, a resposta está na frente nossa ali, mas é que a gente geralmente não lê, a gente não tem o costume de ler, né? E aí fica perdido, fala, fiz alguma coisa errada, não está aparecendo coisa de imprimir. E está ali a instrução, ó. Selecione os cartões. Uma vez que eu seleciono clicando ali, ó. Aí a mágica acontece. Ó, vá lá, apareceu, né? Aí agora tem imprimir, compartilhar, cancelar a reserva. Imprimir é só ter aquela folha da solicitação de ordenança, como nós vimos, né? Agora, o que será que é o compartilhar ali? Será que é igual ao do Twitter, do Facebook, alguma coisa assim? Esse compartilhar aqui, ele significa compartilhar com o templo. Então, quando eu clico em compartilhar, eu estou dizendo, qualquer templo que tenha disponibilidade, por favor, faça essas ordenanças. Tá bom? Ah, mas como eu compartilho com alguém da minha família? Aí é o terceiro ícone ali, ó. Cancelar a reserva. Ué, mãe, como assim? Porque, na verdade, quando você está reservado para mim, ninguém coloca a mão, né? Ninguém vai conseguir fazer ordenança. Inclusive, por isso, Elder Scott nos falou que nós devemos liberar aquilo que nós temos e que não estamos com tempo de fazer. Que não tem por que ficar ali. Então, eu posso ligar para o meu irmão ou para minha irmã. Olha aqui.
o Severiano, o José da Mota, ele estava aqui na minha árvore reservada, mas eu quero liberar para você fazer a ordenança, porque eu só vou para o templo daqui 6 meses. Você pode fazer para mim? Eu sei que você vai no templo daqui 1 mês, ou daqui 1 semana. Claro que eu posso, faço sim. Então eu vou cancelar a reserva, mas você tem que estar atento, né? Porque, como falei, a árvore é colaborativa, e se você quer que o teu irmão faça, você combina com ele, porque se você cancelar a reserva e ele não for lá e reservar para ele, outro familiar que tem acesso pode fazer, né? Não é ruim, mas se você está planejando fazer com ele, então já faça casado, né? Porque aí alguns vão falar assim, mas tem gente que reservou ordenança minha, mas é da família dele, né? Também. Então, na verdade, nós estamos sempre reservando ordenanças que também poderiam ser, em tese, reservadas por outros. Então, não vamos brigar por isso, né? O propósito final é o mesmo, que eles recebam a bênção da ordenança. Está lá, imprimir. Uma vez que eu clico em imprimir, olha que interessante que aparece ali dentro de ordenanças. Eu tenho agora um seletor que me fala quais ordenanças eu quero imprimir. Mas por quê? Eu posso imprimir só uma? Posso. Mas por que eu posso fazer isso? Porque, de repente, eu estou indo para o templo daqui a pouco. Nós vamos acabar aqui esse treinamento daqui, sei lá, meia hora, uma hora, acho que dá tempo de eu ir para o templo ainda, né? Então eu vou imprimir só o batismo, que não dá tempo de eu fazer outra coisa hoje, né? Então eu imprimo o batismo, vou lá e faço. Ou, se os meus jovens da minha ala estão indo para o batismo, né? Tem o batistério da ala, eu vou imprimir o batismo e a confirmação. Por favor, vocês podem levar e fazer para mim? Tá. Bom, eu vou no templo só daqui a 1 mês. Então os jovens vão fazer o batismo nessa caravana e eu vou pedir para a iniciatória e a investidura ser feita por qualquer dos templos do mundo. Então como é que eu faço isso? Aqueles dois eu compartilho. Ah, e sabe de uma coisa? Daqui a 1 mês eu vou fazer o selamento eu próprio. Então eu imprimo e eu levo o selamento. Legal, não é? Então todo mundo trabalha agora. Eu não preciso ficar, deixar nada parado. E aí o resultado final daquela de clicar em imprimir ali naquela parte é isso aqui. O nosso alvará de soltura. Solicitação de ordenança familiar, no qual nós temos o nome da pessoa ou pessoas que estão envolvidas nessa leva de nomes que nós já selecionamos ali para enviar, né, para realizar a ordenança. E também aquela parte de cima ali que é um número específico para essa pessoa ou pessoas que estão na minha reserva. E esse número eu posso levá-lo ao escritório do templo, ou até mesmo, se eu estou indo numa caravana, ligar para eles. Daqui uma semana eu estou indo para aí. Pode, por gentileza, imprimir para mim as papeletinhas de ordenança referentes ao número 4479, nananana. E aí eles vão digitar na hora, e quando eu chegar lá daqui uma semana, tá lindinho lá esperando por mim, né? Não preciso ficar na fila nem nada, já pego e já vou fazer as ordenanças. Então vocês veem que essa opção, além de ela ser rápida e simples, ela é ecológica, né? Então você vai ajudar a salvar os familiares e as árvores também, né? Para fazer as duas coisas. Por fim, tudo isso que nós fizemos tem um propósito final. A bênção por inteiro, ela acontece quando eu encontro o nome dos meus familiares, e se eles já cruzaram o véu, eles vão estar ansiosos para que isso aconteça. Eles querem ser encontrados. Que eu saiba quem eles são. Eles tiveram e têm um impacto direto na minha vida. Eu estou aqui por causa deles. Quem foram eles? O que eles fizeram? Descobri, chamei o Espírito para a minha vida por meio de contar essas histórias, de registrá-las para que outros tenham o privilégio. Registrei, ou pedi para vocês, consultores, registrarem. Processei, e agora recebo a outra parte da bênção, que é fazer as ordenanças. Se eu não posso, nós já acabamos de ensinar como fazer, né? Eu peço a outras pessoas, familiares, as pessoas da ala que o façam. Mas o mais importante é que nós não deixemos nenhuma dessas partes parar. Ou seja, não vamos ficar preocupados, puxa vida, eu tenho que preencher tudo, aí assim eu consigo fazer as ordenanças. Não, eu preenchi um, consegui o nome do meu avô, que não tinha. E lembra naquela estatística que nós falamos, né? 95% dos avós ainda não estão feitos. Será que os meus foram feitos? Talvez eu estou achando que estão, né? E não estão. Então eu preciso ver. E não deixo parar aí. Eu vou ao templo. E aí eu vou para o próximo de novo, né? Reinicio o processo. Vou ajudar para que o próximo da minha lista, qualquer que seja ele, tenha o privilégio também de receber as mesmas bênçãos e a mesma alegria. Compartilho com vocês o meu sentimento de que essa é uma época especial.
Nós vivemos numa época em que todas as coisas convergiram, né? Nós falamos hoje, nós estamos falando para o nosso público específico de língua portuguesa. A situação econômica tem ajudado, as pessoas têm conseguido comprar equipamentos, computadores, né? O brasileiro, de um modo geral, ele é muito curioso com tecnologia, né? Ele quer ser o primeiro a testar. Isso tem nos ajudado muito, porque a gente usa as mídias sociais hoje e vocês respondem, né? A gente publica lá, olha, tem uma ferramenta nova do Family Search. É mesmo? Daqui a pouco está todo mundo mexendo, né? E não é por acaso. Vocês talvez já tenham ouvido alguém comentar sobre isso, senão talvez seja a primeira vez, mas o Brasil, em 2013, ele passou a ser o país internacional com o maior número de membros mandando os nomes dos seus próprios familiares para o templo. Isso é um milagre. Um milagre. Por quê? Os membros têm seguido o exemplo da presença diária, que é muito engajada, e eles têm, de fato, feito tudo o que eles podem para nos incentivar e nos ajudar a entender que o espírito de Elias, ele muda todas as coisas. Então, vocês como consultores, ajudem os líderes de vocês a entenderem que vocês estão lá para aliviar o fardo deles. Vocês não estão lá para dar trabalho. São talvez uma das coisas que mais vai abrir porta para vocês é ajudar o líder a entender isso. Olha que bispo, ou irmã da Santa Socorro, quem quer que seja, né, na minha organização, eu vou te aliviar o fardo. A pessoa vai te abraçar, né? Como é que eu vou fazer isso? Porque a gente consegue fazer a obra de história da família, né, que é o natural, e você pensa imediatamente nisso. Mas eu consigo fazer obra missionária com livreto? E recentemente, na nossa ala, nós fizemos uma atividade que chamava Conheça os Seus Antepassados. E é uma gincana, ela vai ocorrer o ano inteiro. Algumas partes já se passaram, que foram assim, criar conta, lançar foto, lançar informações no sistema, né? E os membros foram divididos em dois grupos, né, na ala, né? O grupo Malaquias e o grupo Elias. E foi fantástico ver crianças, pessoas de idade, todo mundo participando, fazendo algo que agora elas percebem que é simples, né? E que talvez elas achavam que era impossível, elas não iam conseguir. O espírito diferente. Aí que nós fizemos, nós decidimos que nós íamos chamar membros que não estavam ativos para vir ajudar. E também pesquisadores, óbvio, né? Pessoas, amigos nossos que não são da igreja. Eu convidei quatro pessoas que não são da igreja. Sabe o que eu falei para eles? Nós temos essa gincana, nós vamos precisar de juízes. Os juízes vão decidir qual é a melhor foto e qual é a melhor história. Legal, não é? Quantos dos quatro vocês acham que foram, que apareceram lá na noite da gincana? Os quatro. Chegaram antes da maioria dos membros. Tá, vamos lá. Amaram. Então, nós não podemos pensar em atividades assim? Como é que eu faço para ajudar na minha ala as pessoas a entenderem que isso vai ajudar com a obra missionária? Um desses casais ouviu a primeira palestra, ou a primeira mensagem da Sisters na minha casa, uma semana depois. Pois eu tive que viajar, agora faz alguns dias que eu não estou em contato com eles, mas eu perguntei para minha família. Eles estavam aí na estaca no domingo, porque eu convidei eles para assistir a conferência geral. E meu filhinho falou, pai, eles estavam, os dois estavam lá, na estaca, assistindo a conferência geral. Então, estou animado, não estou? Porque eles sentiram alguma coisa diferente. Então, nós podemos, como consultores, pensar em coisas simples assim. O que eu posso fazer para aliviar o fardo dos meus líderes? Obra missionária, história da família, levar as pessoas ao templo. Eu posso ajudar aqueles que são pobres e necessitados, né? Pode ser pobre de espírito, pobre de atenção, pobre de carinho, não sei. Pobre de tantas coisas, mas é uma das missões também hoje, né? Uma das quatro missões da obra de salvação. E o livreto pode ajudar com isso também. Essa pessoa pode começar a lançar suas informações, inclusive aprender a usar o computador. Ela pode estar se sentindo solitária, e ali você vai ajudar ela, vai enriquecê-la. E posso aperfeiçoar com certeza os santos, né? Posso cumprir com todas as missões com esse material simples, inspirado, e que, como eu falei para vocês, até as crianças conseguem fazer. Eu gostaria de finalizar essa parte contando para vocês a história do meu bisavô. Interessante que a pessoa que trouxe o evangelho para o nosso lar, né, que falou para os meus pais sobre os missionários, ele foi o irmão da minha mãe. E ele tem o mesmo nome do meu bisavô, que é Honorato Marinho Falcão.
E esse é um tio que eu amo muito. Primeiro por ter feito esse grande favor, né? Ter dado essa grande bênção para minha família de falar para os meus pais do Evangelho. E segundo, porque ele foi o que me ensinou desde criança a fazer o trabalho de história da família. Então, muitas vezes, eu ouvia, né, e sempre vocês vão reparar que nas nossas famílias, o Senhor sempre levanta alguém com essa facilidade, de que é a pessoa que, nossa, nasceu alguém, eu preciso falar para fulano, porque ele que anota tudo na família, né? Por que não nós, cada um de nós, passarmos a ser essa pessoa agora? Né? Não tem problema ter mais de um. A gente pensa, não, já tem aquele, só ele que pode fazer. Não, todos nós podemos tomar sobre nós esse encargo, né? E nós podemos narrar essas informações e elas nos enriquecerem. O meu bisavô, Norato Marinho Falcão, eu descobri por conta do sistema. Como assim por conta do sistema? Porque um parente meu, um primo, lançou uma informação na minha árvore, eu fui notificado, entrei em contato com ele, consegui um livro, descobri que ele era membro da igreja, consegui um livro e descobri a foto dessa pessoa, né, do meu bisavô, que eu não tinha, ninguém na família tinha. E lancei foto e história dele. E lá nesse livro eu contava a história dele também. Então, quando eu mostrei para uma tia, que é a última irmã viva do meu avô, ela não se conteve, não é membro da igreja. Ela não acreditava. Puxa vida, né? Ninguém sabia da existência dessa foto. E ninguém sabia de um livro que tinha sido escrito daquela cidadezinha, né, minúscula, e o Senhor levantou ali um historiador. Então, convido vocês a fazerem o mesmo exercício. Buscarem na cidade de vocês, dos familiares de vocês, informações que certamente foram levantadas por outras pessoas e que vocês podem usá-las. Mas, principalmente, a provarem vocês mesmos da eficácia da palavra, né? Preenchendo o livreto, conversando com seus familiares. Eu desafiei vocês a fazerem por 4 semanas as reuniões familiares e eu fico imaginando os milagres que vocês vão ver com isso. Porque vai ser fantástico, prometo para vocês. Eu vi os meus meninos pequenos, né? O meu mais velho tem 11 anos, o do meio tem 9. Preenchendo o livretinho deles e vindo me perguntar: ô papai, mas o que, que são os meus interesses? E me tocou, né? Que ele tentasse entender o que são os passatempos. Né? E ele com 9, né? Ou com 11, pensando em como vão pensar nele no futuro, né? Fantástico. Ele está interferindo. As histórias que nós contamos sobre os nossos familiares, a maioria deles não tiveram muita escolha, né? Nós contamos o que nós ouvimos, ou que, se teve algum registro, ajuda, mas se não tem, é o que nós ouvimos. A gente pode fazer algo diferente agora, criar uma cultura diferente. Ou seja, ajudar as pessoas a nos conhecerem da maneira que nós queremos ser, né? E não é fantástico que nós possamos escrever o nosso futuro ao pensar dessa maneira? É uma visão diferenciada, né? Então vocês, como consultores, têm nas mãos de vocês as esperanças dos membros, assim como os membros que os familiares que cruzaram o véu contêm aquela esperança que está na mão dos demais membros da Aliham. Finalizo convidando vocês a, por favor, aplicarem essas coisas. Muito obrigado mais uma vez por terem vindo. Essa é uma obra sagrada. Sempre me toca pensar que o Salvador Jesus Cristo, ele próprio, foi pregar aos espíritos em prisão, ou comissionou naqueles locais onde ele não podia, por outras razões, entrar, porque tinha outras tarefas, mas ele comissionou e ele queria que eles aprendessem. Muitos aceitaram. Eles aguardam lá. Eu fico pensando, quando a gente fala em prisão, que tem pessoas honradas, boas, fantásticas, que são a causa da gente estar aqui, que se sentem em prisão, mesmo sendo honradas. Por quê? Porque ela vê a ponte diante dela. Está ali. Eu quero cruzar essa ponte. Eu quero progredir. Eu quero estar com esse meu familiar para sempre. Ele recebeu o Evangelho, eu não recebi. Eu quero ter o privilégio de estar com ele. Mas aqui eu não posso fazer nada. Desse lado da ponte eu não posso. Eu preciso que ele faça alguma coisa. Por mim, e é simples, é esses passos que nós vimos. Minutos para eu emitir um alvará de soltura e ajudar finalmente essa pessoa que está ansiosa para cruzar a ponte a fazê-lo. E a promessa que nos é feita e nos foi ensinado também na Conferência Geral mais uma vez. Eles se tornam ferramentas do Senhor, como que anjos ministradores,
para nos ajudarem a continuar o trabalho e está aí boa parte da proteção que nos é prometida. Porque quando eles aceitam, progridem, eles vão nos proteger, vão nos ajudar de muitas maneiras que nós não conseguimos nem imaginar. O Salvador Jesus Cristo vive, essa é a sua igreja, vocês foram chamados por ele, foram treinados, não precisam ter medo de nada, de nada. Não precisa ter medo de mexer no sistema e bagunçar as coisas, porque fica tudo gravadinho lá, a gente tem tudo guardado. Podem mexer e fazer o seu melhor. Não precisam ter medo de falar com os adultos ou pessoas mais velhas, porque o Senhor já os treinou, vocês nasceram nessa época para fazer a diferença. Obrigado por terem vindo. Por favor, apliquem. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém.